E aí pessoal, tudo bem? Tia Drica na área, trazendo mais um vídeo pra vocês. E hoje estamos de volta aqui com a saga Pokémon. E galera, hoje nós vamos simplesmente tentar upar o nosso Cyndaquil, tadinho. O Cyndaquil tinha ficado no PC por um bom tempo, aí eu não tava usando ele. Mas eu acho que seria interessante upá-lo para Quilava, porque ele foi o meu primeiro Pokémon aqui, o que eu consegui no início do jogo. E eu acho que a gente tem que dar esse apoio pro tadinho do bichinho, né, tadinho? Não deixar ele guardado, não. Mas enfim, ele tava guardadinho porque eu acho que ele não é um Pokémon, assim, muito bom pras batalhas, né? Ai, deixei ligado esses bagoletes aqui. Mas enfim, bora tentar upar ele. O que que eu vou fazer? Eu vou jogar sempre ele primeiro e depois eu vou jogar o Pikachu. Vou trocar pelo Pikachu ou outro Pokémon que tiver aqui na barra e tentar vencer os outros pokémons e assim ele ganha XP na batalha, tá? Então essa é a estratégia. Então bora lá pro vídeo, galera. Bom, vamos lá. Vamos nessa, galera. Vamos nessa. Ih, começou a dar pau aqui. Eita, eca. Cadê você? Uma cobra. Ah, que bonitinho. Estão brigando agora. Agora não dá pra mexer com eles. Estão brigando. Quem é esse aqui? Jigglypuff. Ah, vamos procurar os pokémons aqui, galera. Ah, deixa eu falar uma coisa pra vocês. Uma coisinha que aconteceu. Vocês lembram que no vídeo passado eu não conseguia colocar o HM no Pokémon, tá? Naquele Firul tava dando algum problema que fechava o jogo e não dava, certo? Eu tava tentando de novo aqui, né, offline e tal, aí eu consegui de novo, mas assim, ele fechou o jogo, mas depois quando eu entrei numa batalha com ele, apareceu aquela telinha lá, de essa telinha aqui, ó, deixa eu ver aqui, de moves, né? Eita. Pera aí, deixa eu tirar aqui o O aqui pra vocês verem melhor aqui assim. Pá, moves, beleza. Então, aí apareceu essa telinha de trocar o movimento, né? E eu tinha que escolher o qual movimento eu gostaria de esquecer pra ele poder aprender o Fly. Eu acho que eu errei nisso naquela parte, quando apareceu, não sei se vocês lembram no vídeo passado, apareceu uma telinha que eu tinha que escolher um dos movimentos. Aí, tinha lá. Você tem certeza que quer esquecer, não sei o que, sei lá, sei lá. Eu acho que eu não entendi o inglês direito naquela hora. Eu apertei, acho que eu apertei não, ou sim, sei lá, não sei o que eu fiz de errado, sei que não deu certo, tá? Eu acho que eu apertei o fly e cliquei em sim, não pode, porque aí seria esquecer o fly, certo? Give up é desistir em inglês. Então, give up, você quer desistir do fly? Eu acho que eu apertei o fly e apertei sim. Aqui, ó, quer ver assim? Não, acho que não dá pra fazer isso agora, mas eu só sei que não deu certo. E depois eu comecei a mexer e consegui fazer o Firul voar, né? E agora a gente pode voar aqui, ó. Que maravilha! Olha aí, estamos voando. Que bom. Deu tudo certo, certo? No fim dá tudo certo. E vocês têm que dar um desconto pra mim também, porque eu estou aprendendo ainda, certo? Estou aprendendo e estou aprendendo muito a cada dia, principalmente com os comentários que vocês fazem aí, que também me ajudam pra caramba. Muito obrigada mesmo por todos os comentários, as dicas que vocês dão, que são muito válidas, muito úteis, tá bom? Então, bora continuar aqui. Deixa eu tirar o Firul, vamos deixar do Cyndaquil. Ah, vocês viram que eu pintei a minha mochila? Agora a minha mochila é rosa. Lindo, né? Peraí. Bom, bora continuar aqui. Vamos pro lado da saga? Vamos pro lado da saga aqui, que a gente vai encontrar um monte de Pokémon pelo caminho. E vamos tentando upar. O Cyndaquil, ele tá nível 13. Parece que no nível 14, talvez, ele já upe pra Quilava, não sei. Olha o Rapidash. A Nanda pegou um Rapidash esses dias.
Rapidash é a evolução do Ponyta, né? Tô aprendendo bastante. Nossa, eu tô muito feliz que eu tô conseguindo aprender muita coisa sobre Pokémon, né? Porque realmente eu nunca tinha jogado isso aqui. E eu aprendi apenas assim, os 100 primeiros Pokémons que eu conheci, né? Cidade de Ecruteak. Interessante essa cidade aí. Parece que tem uma caverna onde tem vários Pokémons lá, né? Foi isso que a gente leu no primeiro episódio. Caraca, mano, quase que eu caio. Olha isso. E tem bastante ferro aqui. Acho que depois eu vou passar por aqui. Apesar de que eu tô cheia de ferro lá, eu não preciso também muita coisa, não. Ferro é mais pra... Ó, tinha lava aqui pertinho na saga. E eu fui tão longe pegar lava pra dar pro Tomás. Mas tudo bem, deu tudo certo. Ai, ai. Meu, sei cadê os pokémons? Hoje eles sumiram? Como assim? Opa, tomar cuidado aqui. Ó, mais caverna, mais lava. Tem que tomar muito cuidado. Eu sempre não olho pra onde eu ando e aí acabo... Olha outro Firo lá em cima. Eu tô escutando barulhinho de pokémons, mas eu não estou vendo eles, não. Eu sei que tem algumas missões pra fazer ainda em Violeta. Tem umas missões secundárias lá pra fazer em Violeta que eu tenho que voltar lá. Mas eu volto outro dia. Hoje a gente vai tentar upar o Cyndaquil. Deixa eu aproveitar e perguntar pra vocês. Eu não achei em lugar nenhum. Eu não sei do que se trata essa rocha aqui. Ela aparece no mundo e eu não sei sinceramente o que é. E também não dá pra quebrar, ó. Ah, quebra, né? Mas não dropa nada. Bagulho louco, muito estranho. Não sei pra que que serve. Se vocês souberem aí, quiserem passar alguma dica, fico feliz. Ok. Sei lá, os pokémons sumiram, cara. Sei onde que estão. Starly. Starly! Ai, tem uma casinha ali. Centro Pokémon. Oh. Pelo mapa, tem bastante Pokémon por aqui. Ó, nessa direção aqui. Olha. É aqui? Aqui. Aqui. Não. Pra lá, eu já vim de lá, cara. Mas tem bastante Pokémon por aqui. Esses Pokémons voadores. Opa, tem um ali. Qual é esse daqui? Deixa eu ver. Tem dois. Tem um Spearow. Fumpy. Ai, que bonitinho. Parece um elefantinho. E tem o Snubu. Bom, vamos pegar esses carinha aqui. Ih, eu tô morrendo já. Cyndaquil. Agora a gente troca pro Pikachu. Pikachu. Bora lá, Pikachu. Electroball, Pikachu. Cyndaquil ganhou 14 de experiência. Pikachu ganhou 5. Conseguimos. Agora vamos enfrentar o elefantinho aqui, ó. Ai. Porcaria. Eita, pegas. Volta aqui. Aê, Pikachu. Eita, nós. Electro Ball. Não afeta. Ih, Thunder Shock. Não afeta. Então o choque não afeta esse bichinho. Quick Attack. Quick Attack deu, hein?
Vamos de Quick Attack de novo. Beleza. Cidafio ganhou 162. Experiência. Beleza. E... Upo! What? Cyndaquil is evolving? Ele está evoluindo! Muito bem! Nosso Cyndaquil está evoluindo para Quilava. Olha lá. Olha esse Pokémonzinho aqui doido aqui. Cyndaquil evoluiu para Quilava. Nossa, que Pokémon legal esse aqui! Beleza! Beleza, beleza, beleza. Muito bem. Quem é você? Infernape. É um macaco. Vou tentar pegar ele. Pera aí. Quilava. Olha, Quilava! Vamos de Pikachu de novo. Ixi, Pikachu. Electro Ball. Ixi, Ixi, Maria. Tá mal, Zé. Quick Attack. Ah, Pikachu morreu. Eu não sei esse Infernape. Deixa eu dar uma olhadinha aqui no aplicativo aqui. Peraí. Peraí. Infernape. Ele é um Pokémon de fogo e de luta. E precisamos de um Pokémon de voador, né? Fly. De ground. De water. Ou psíquico pra pegar ele. Então, eu tenho um Fly, então vamos mandar o Firul. Peraí, Quilava não. Firul. Muito bem, Firul. Paralisado. Aerial Ace, não sei. Talvez. Olha. Eu vou jogar a Pokébola porque eu quero esse bicho pra mim. Vamos lá de Ultra Ball. Ultra Ball. Waiting. Capturei! Muito bem! Peguei Infernape. Pokémon de fogo e de luta. Muito bem, esse Infernape. Ele é a última evolução do Xinchar. Tá aqui o aplicativo. Não sei se vocês conseguem ver. Acho que não vai focar. Esse aplicativo é muito legal. É Xinchar, a primeira forma dele. Depois vem Monferno e por fim, Infernape. Bacana. Tava precisando de um Pokémon de luta. Bom, galera, o vídeo é esse daqui. Eu espero que vocês tenham curtido. Já anoiteceu, olha só que coisa, hein? Que coisa. Tá pega. Espera aí, deixa eu colocar uma tochinha aqui pra ficar clarinho, pra falar com vocês. Muito bem. Então, galera, o vídeo fica por aqui. Eu espero que vocês tenham curtido. Então, não se esqueçam de deixar aquele like maroto, fazer comentários, compartilhar o vídeo nas redes sociais, porque isso ajuda bastante na divulgação do canal, ok? Super beijo pra vocês e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.